Risco de contaminação ambiental por resíduos provenientes de oficina, supostamente sem confinamento para pintura automotiva, né? Aparentemente, devido ao cheiro forte. Violação do sossego, né? Porque é próximo à residência. Violação da Lei 9.605. /98, artigo 54, Lei de Crimes Ambientais. Violação do artigo 196 da Constituição Federal, redução do risco de doença, que nunca sendo feito devido à falta de confinamento adequado para as atividades. Como se trata de residência na qual existem idosos, violação do Estatuto do Idoso também. Violação do artigo 225 da Constituição Federal do Meio Ambiente. Que nos garante o meio ambiente ecologicamente equilibrado. Todos têm o direito, né? Em tese. Violação da Lei 8.468/76, artigo 40. Obrigatoriedade para confinamento de pintura automotiva. Barulho constante, de forma efetiva, todos os dias, de segunda a sexta, né? Das 8 às 18.